Hoje eu estou aqui para mais um vídeo do canal. E hoje eu estou aqui com Minecraft. E por favor, se você está gostando desse título Minecraft, faz muito tempo que eu não lanço vídeo, mas agora, hoje eu estou lançando, então por favor, se inscreve, aperta aquele botãozinho, se inscreve, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações.